Moçada, a carreta deu um L dentro do posto da PRF aqui em Patos. Olha aqui. Olha que loucura. Derrubou a guaretinha da PRF. Tenta dar uso melhor. Olha lá. Tá... E foi agora. A carreta tava sem freio, certeza. Olha aqui. Olha aqui. Rebentou a guarita. Olha só, o que, que é isso? Nossa, que lugar mais errado pra fazer.